Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Crislane, instrutora de Karatê Do no projeto educacional complementar integral em Mirassol, de primeiro ao terceiro ano. Vamos para mais uma aula? Aí que os que? Três. Os. Olá pessoal, bom, na nossa aula de hoje, né? Estamos então no segundo mês do ano. E vamos dar início nas nossas aulas, relembrando alguns movimentos, relembrando alguns kata. E no caso de hoje, nós vamos relembrar o Kihon Kata Nijugo, ok? No caso do Kihon Kata Nijugo, nós vamos começar então devagar relembrando esse kata pelas defesas, tá? Principais que nós temos no kata, que são as defesas em Ti, Yoko, né? As defesas para fora, as defesas para dentro, tá? E fazer uma revisão desses movimentos para que nós relembremos também o posicionamento que nós precisamos ter dentro do kata, tá bom? Dentro do kata eu preciso ter uma boa postura, né? Manter o meu queixo sempre numa linha reta, né? Nunca olhar para o chão. Sempre olhando para frente, né? Até porque a luta é uma imitação de kata. E se eu faço kata bem feito, eu vou fazer uma movimentação de luta, uma luta, né? E os movimentos muito melhores, até porque eu treinei o kata. Tudo bem? Então, nós vamos começar pelo Kihon Kata Nijugo. Vamos fazer as quatro defesas, tá? Que seria a defesa acima da cabeça, ok? E as três depois, né, que são em nível mais baixo. Tudo bem? Vamos lá então com a sensei. Aí que os que? Tei. Os. Que Honkata Nijugo. Mão direita por cima da esquerda. Inspira. Expira. Abre a perna. Kamae. Ok? Bom, então nós vamos começar com o Jodan Age Uke. Assim, vocês sempre passam as quatro regrinhas, né? Para que vocês aprendam o kata mais facilmente, tá bom? Então vamos relembrar essas regrinhas durante os nossos movimentos de defesa. Vamos lá? Kamae. Então o Jodan Age Uke, ele começa fazendo uma preparação por baixo, né? Do braço oposto, em que você vai fazer a sua defesa. Então, se você vai fazer a defesa com a mão direita, você vai preparar essa mão por baixo do braço, não por cima. E por que que tem a preparação? Para que você consiga se defender com os dois braços. Então, não é só esse braço que está fazendo defesa. Esse braço também participa, ou segurando, tá? Ou defendendo antes para que você consiga defender de uma forma mais fácil depois, né? Às vezes você não é uma pessoa tão forte, ok? E aí sim, em caso de necessidade, se você precisa utilizar o movimento para que você consiga se defender, ficaria mais fácil do que você utilizar uma mão só. Por isso que está tendo a participação dos dois braços, tá bom? Então vamos lá. Por baixo, faça a preparação. Essa mão ela já se posiciona no movimento como se eu fosse puxar, ó. Mais fácil, tá? Então, preparo e já faço a defesa. Ok? Mesma coisa. Então, ó, por baixo. Tudo bem? Então, enquanto a defesa Jodangue o quê? É de baixo pra cima e o movimento eu ponho posicionamento de preparação por baixo, tá? O Yoko o quê? É pra lateral. E também é por baixo. A defesa lateral é por baixo. E eu coloquei. Então, preparo e faço a defesa. Ok? Agora, a mesma coisa. Por baixo e defendo. E lembrando de sempre virar o quadril, tá, pessoal? Ó, sempre fazendo isso daqui com o quadril, ok? É o giro do meu quadril que vai me fazer ter a força no final do movimento. Tá? Se eu não giro meu quadril, eu não tenho força, eu não tenho a movimentação
de conseguir, dentro desse final de giro de quadril, ter a força que o meu braço necessita, mesmo eu fazendo força. Então, eu preciso utilizar o meu quadril, tudo bem? Toda e qualquer arte marcial necessita da utilização do quadril, ok? Okay, então, nós fizemos as duas primeiras defesas, agora vamos partir para o yokoke, que é aquele que não cruza, se lembram? Ó, por cima, né? Aqui, ó, levanto a mão e agora eu vou inverter os braços e vou girar o quadril. Tá? Mesma coisa, ó, preparo lá atrás, ok? Do lado do corpo e inverto. Tudo bem? Pode ver que a mão ela não tá aqui, ó. No braço esquerdo, no mesmo ombro. Ela tá no ombro contrário. Só não passou. Se eu passo, eu não tenho defesa. Tá? Por quê? Porque eu não consigo contrair, usar os meus músculos, usar a minha força, passando a minha mão no corpo. Então, minha mão vai ficar aqui, na mesma direção do ombro. Tudo bem? Então, o primeiro é por baixo. Tá? O segundo, por baixo. O terceiro, você não cruza para poder fazer o movimento. E agora nós temos a águia dambarai, né? Que é a defesa em um nível baixo, tá? E ela é por cima. Vamos lá? Então, cruzo. Bloqueio por cima. Cruzo. Bloqueio por cima. Ok? Kamae. Tudo bem? Vamos fazer agora um pouquinho mais rápido para que nós relembremos essas defesas, tá? E, né, tenha uma capacidade melhor e maior de fazer esse kata com uma habilidade também melhor. Lembrando que nós já fizemos essas defesas em Zen Kutsudachi. Lembra da base do arco da flecha, em que o pé da frente, o joelho da frente é dobrado e a parte de trás é esticada? Pois então, nós estamos fazendo a mesma coisa, a única diferença é que nós estamos em pé, tá? Os pés para frente, né? Apontando para frente, ok? O quadril reto. E a única coisa, a minha única preocupação é não mexer os pés, manter o joelho esticado, né? Os ombros alinhados, ok? E virar o meu quadril levemente. Tudo bem? Vamos lá então, mais uma vez e última. Kihon kata ni go. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kamae. Kyosuke. Dei. Os. Pois bem, pessoal, então nós fizemos as nossas defesas, né? A sensei sempre divide para que vocês consigam acompanhar, para que fique fácil de entender. Então, nós vamos passar para as nossas próximas defesas e ataques, né, curtos e longos para o nosso próximo vídeo, nossa próxima aula. Tudo bem? Pessoal, obrigada pela aula de hoje e até a próxima. Deus que... Ei! Os...